Como diferenciar as DTMs musculares e articulares? Dentistas, eu vou te dar apenas uma dica que vai te ajudar no seu consultório a ter segurança para diferenciar DTMs articulares e musculares. Você vai pedir para o paciente apontar para mim onde está doendo. Normalmente, as DTMs articulares o paciente vem assim, pontuais. As DTMs articulares são mais localizadas, enquanto as DTMs musculares são mais assim. O paciente vem com 5 dedos espalhado. Nos Estados Unidos, a DTM muscular ela pode ser chamada de Five Fingers Pain, ou dor dos 5 dedos. Por isso, esse padrão difuso de espalhamento da DTM muscular. Se você quer aprender mais sobre isso, toda semana eu ministro aulas aqui no meu canal, então me siga para não perder este conteúdo. Meu nome é André, eu sou dentista, professor e pesquisador em bruxismo, DTM e neuropatias aqui na Université de Paris, na França.